eu sou a Juliana e venho trazer mais conhecimento para vocês. Vamos lá? Bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é uma desordem funcional caracterizada pelo apertar ou ranger dos dentes durante o dia ou durante o sono. Bruxismo de vigília é uma atividade parafuncional caracterizada por apertamento dentário. Já o bruxismo do sono é caracterizado pelo apertamento ou pelo ranger dos dentes durante o sono. Por que tem o bruxismo? Pode ser por razão de você ser ansioso demais, estressado, ter má oclusão dos dentes, ou também por efeitos colaterais de remédios, ou entre outros motivos. Como eu posso identificar se eu tenho bruxismo? Você pode estar tendo uma alta sensibilidade dentária, dor na face, na mandíbula, pode estar tendo uma dor que parece dor de ouvido, e dor de cabeça frequente e intensa. Que tipo de tratamento eu posso fazer? É recomendado fazer tratamento com placas interoclusais. Fica aí com a imagem. Bom, pessoal, é isso aí. Simples, rápido, fácil e foi!